Pessoal, tudo bem com vocês? Aí eu vou fazer uma slime com vocês. Só que aí antes disso eu vou mostrar uma slime que eu acabei de fazer. Ai, neném. Dá oi pra eles, ó. Oi. Agora é cheio. Agora vem, olha aqui. Só, ó. Olha aqui, ela estica muito bem. Ela é uma foam barra crunch. Crunch barra foam. Olha. Olha. Aí. Viu? Viu? Olha, ela estica bastante. Olha aqui, ó. Olha aqui, Liz. Ui, ui, ui. Olha aqui, pessoal. Vamos ver se ela vai fazer bolha. Ah, faz bolha. Ó. Ela tá muito boa, gente. Ela é amarela, com glitter azul, com bolinha de isopor, branca. Tá bem boa. Olha aqui. Parece uma mostarda. Tirando, né, a bolinha e os glitters. Tá parecendo uma mostarda. Olha. Ela tá muito linda e muito boa. Vamos ver o clique dela? Esse aqui é meu machucado, tá, gente? Por isso que eu não tô conseguindo mexer muito bem. Ó, o clique. Não tá fazendo muito clique, né? Vamos ver o esticamento. O Bubble Pops, na verdade. Ó. Não faz muito. Ah, pessoal, esqueci de falar um detalhe. Ela, eu coloquei massa de EVA. Olha aqui pra vocês verem, pra ver se dá pra reparar. Só o fundo, eu acho que já tá pra saber. Quer ver? Coloquei massa de EVA. Olha aqui, ó. Massa de EVA. Olha aqui, ó. Por isso que ela tá nessa textura diferente. Hannah, vem cá, vem. Vem cá. Vou mostrar minha cachorra pra vocês. Vem cá. Vem cá, Hannah. Pera aí. Aqui. Aqui, olha. Tá tremendo? Por que você tá tremendo? Você tá tremendo de frio? Por que, Ana? Ai. Por quê? É muito bonita. Ela chama Hannah. E a Hannah? Ih. Não. Por que você tá tremendo, Hannah? O que foi? Que isso, hein, Hannah? Ui! Só vem cá. Ah, desce. Desce. Aí. Gente, eu vou mostrar uma slime que eu fiz. Ela é muito glossy. Eu acho que ela é muito glossy, né? Ela é muito boa também. Vou mostrar pra vocês como que ela é boa. Aqui, ó. Hannah, parou. Ela é muito boa. Que isso, Helena? A roupa da Elis? Só que aí ia deixar um pouco durinha. É porque ela tava muito grudenta. Vem cá, meu tucão. Oi? Se segura. Olha aqui, ó. Deixa eu me fazer, ó. Eu vi. Ó o Bubble Pop. Vou lá. Tira esse aqui, machuca. Ó o clique. Pera, deixa eu me fazer o clique. Vem cá, vem. Você quer lá ver desenho? Quer? Agora a bolha, né, Liz? É. Pera aí, você vai fazer, ó. Você quer fazer lime cabe? Então eu vou fazer. Agora eu vou fazer um lime com a minha irmãzinha. Liz, caiu. Você daqui do meu ladinho, aqui, ó. Vem cá, senta aqui, ó.
Senta. Aqui, pessoal. Chega mais pra cá. Chega aqui do meu lado. Fala, oi, pessoal. Oi, pessoal. Tira o bubu e fala. Oi, pessoal. Aí, tudo bem com vocês? Fala. Vou fazer um slime com a minha irmãzinha. Fala. É, isso. Agora vamos começar. Bom, você quer fazer aqui? Vamos fazer na mesa? Vamos? Tá bom. Cuidado, Liz, cuidado. Já vou fazer na mesa, pessoal. Tá, então vamos pôr na mesa. Arreda aqui e levanta. Aqui, ó. Da acrylex. Vai. Pera aí, viu, pessoal? Assim, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. É o dela. Não, encosta na Liz. Assim, agora eu vou pôr meu, pessoal. Ó, tchutchuquinho. Agora da Bárbara. Agora da Bia. Ui, o meu. Tem que tomar cuidado pra não juntar com o seu, né? Ui, vai juntar. Deixa eu comer. Agora, pessoal, vamos pôr... A gente... Você quer pôr espuma de barbear, Alice? Tá. É, amor. A Bia não vai pôr, não. Você vai? Vai. Tá bom. Aqui, ó. Você quer isso? Pô, põe, aperta aqui, ó. Força! Deixa eu te ajudar. Deixa eu te ajudar. Vai. Tá acabando, pessoal. Acabou, pessoal. Tá acabando. Ui! Aí, agora... Pessoal do céu, tá acabando. Deixa eu vir por mais É meu. Meu amigo. Pronto. Peraí, não mexe não, Liz, amor. Deixa aqui, ó. Aqui. E essa? Quem chegou? Será que o papai não chegou? Agora... corante, qual você quer? Esse é o rosa. Ah, sabia? Rosa? Mas você acabou de fazer o rosa. Não. Tem esse. Espera que a Bia vai ficar mais. Tem esse. Tem uma caixinha aqui, ó. É conhece, Bi? Guache. Pera aí, amor. Tem mais esse. A gente tá aqui, ó. Tem mais A caquique. essa. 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 Ah, tem bastante. Qual que você quer? Qual que você quer? Qual que você quer? Preto. Preto? Não. Ah, tá. Qual que você quer? A Bi vai escolher o azul. Preto. A Bi vai escolher o roxo. Azul com rosa. Roxo. E você? A essa. Qual cor? Azul? Azul. Tá bom. A Bi vai pôr pra você. A cara azul. É demais. Pronto, amor. A cara azul. Meu azul particularmente já acabou. Agora a Bi vai mexer, mexe. Cadê? Pera que a Bi vai buscar essa colherzinha. Então, O meu? cuidado aqui, ó, pra não encostar. Tá. Devagarinho. Ai, pessoal, ficou muito escura. Olha. Olha. Peraí. Agora, pessoal, Agora a gente vai pra espuma de barbear. Ui, eu tava usando ela pra apoiar, né, o celular, mas tá bom. Pera aí, viu, pessoal? Que eu vou misturar de nós dois, você já juntou mesmo, né? Aqui como ficou, pessoal. Ó, vou tirar essa colherzinha, né? Misturar assim, ó. Fez maior bagunça, né, neném? Não, junta com a mão, não. Aqui, ó. É, juntar com a mão, não. Ó. é meu. Olha
Ah, bagunça. É meu que. É seu, o seu e da Bia, né? É. Ficou tipo um azul forte, um roxo bem fortão. Foi não. Pera aí. Você quer agora? O que a gente vai fazer, Liz? A mãe. Não. Depois que vai virar o live. Agora vai ser a... É meu bi. É seu e da Bi. Essência de baunilha. Você quer pôr um pouquinho? Põe só um pouquinho, porque a Bi já pôs muito. É Põe. meu. Põe aí, vira aqui a essência, vira. Tá bom. Agora eu tampei pra Bia. Deixa eu tampar. Só tampa. Eu quero meu. Você quer mexer? Eu quero. Mexe então. Não suja a mãozinha, cuidado. Deixa eu ver agora. Agora vamos ativar? É celular. Peraí. É. Celular. Agora a gente vai ativar, pessoal. Celular, tá? Ixi, pessoal, peraí que eu esqueci o ativador. Vou pegar e já volto com vocês. Que isso, louco? Tá? Aí, pronto, pessoal, pegamos. Que você quer pôr? Põe só um pouquíssimo. Que a Bi vai te ajudar. Tá bom. Não. Aí, ajuda a Bi. Põe só 3, põe mais uma. 4, aí. Agora a Bi vai mexer e depois eu vou ter que deixar mais durinho pra ela, né? Vou pegar uma parte e colocar mais durinha. Então vamos mexer, né, Liz? É meu bi. Pera aí, a Bi vai mexer primeiro, pra depois a Bi te dar. Tá, bi, tá. Tá, pera aí, Liz. Pera que a Bi vai colocar assim na manga. Troquei de blusa, tá, pessoal? Aqui. Ó. Que isso, bi? Esse é meu bi. É, seu e da Bi, não mexe com o dedinho, não. Pera aí, Só pessoal. Pessoal, pera aí. Pera aí, viu, Liz? Pessoal, a gente vai terminar de ativar, olha aqui, ó. E a gente já volta com vocês. 1, 2, 3 e fala tchau, pessoal. Pessoal, ai, tá frio o slime. Ui. Pera aí, amor, você não. Tá, tô mexendo aqui. Pessoal, olha aqui, ó, já tá ativando. Eu deixei ela passar um pouquinho do ponto, né, mas tá bom. Tô limpando a mesa aqui agora. Pessoal, eu tô fazendo assim porque me machucado, olha. Tá doendo demais. Caralho, bi. Caralho, bi. Aí eu tenho que fazer tudo só com uma mão, né? Porque aqui tá doendo. Olha. Mexe não, amor. Olha aqui, a cor ficou tipo... Aí tá aparecendo um azul. Eca, que nojo. Eca, que isso? Ah, mas aqui, pessoal, tá aparecendo... Tá roxo mesmo, eu acho, né? Deixa eu ver. Tá duro. Não, Deixa eu ver. tá um duro de grudado. Né, Liz? Agora soga. Agora soga. É, mas depois eu amoleço isso com pasta de dente. Olha aqui, pessoal. Já tem ativador, mas aqui tem mais, ó. Aqui tem mais, ó. Tá escorregando. Olha, abaixo meu, bi. Jesus! Vai lá, papai. Vai lá pedir pra ela, vai. Eu tô meu. Aí, ó, pessoal. Então, pessoal, esse aqui foi o resultado da slime. Eu não coloquei glitter, nada de enfeite, não. Só o corante, né? E aí, essência de baunilha. Aí, ó. Ai, tá pronta. Né? Olha, tá frio. Aqui. Ó, estica um pouquinho. Ó a boca também. Aqui, ó. Vem cá pra você ver. Olha. Olha no espelho pra você olhar a boca. Olha como tá. Dura. Não gostei dessa. Eu gostei, ela tá numa textura diferente. Mas é porque ela tá meio que dura. Ela é gostosa pra estudar essa daqui, ó. Ela é gostosa pra estudar. Tá muito boa pra estudar com ela. Sabe que porque ela tá gostosa de apertar. Muito boa. Só que ela
sei lá, não dá pra brincar de tá dura, né? Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Por favor, gente, me ajuda aí. Tem só 4 inscritos. Ai, meu machucado. Eu tinha mais de 4, né? Só que como eu troquei de meio, ficou difícil. Mas tá bom, né? Tinha 31. Gente, me ajuda lá pra bater 31 de novo, por favor. Que era na conta do Rizal Alberto, sabe? Aquela. Não sei se vocês já viram, né? Mas me ajudem, pessoal, por favorzinho. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, tipo, vocês não precisam perderem nada. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Eu fiquei sem gravar vídeo, porque eu pensei que eu tinha perdido minha conta. Eu comecei a gravar outros vídeos, então... Tá bom, pessoal. Tchau!